good evening guys how are you doing <laughs> hello guys how are you doing good evening it's a pleasure to be here with you one, for one more live class and i was like oh my gosh i won't be able to have one more live class with them before next year like 2022 or 2022 yeah and i was like oh my gosh i need to make it happen so today i uma found a way and today we're going to have our class and we have a lot of things to learn today so i hope you're excited and willing to learn english you know uh, bom espero que vocês estejam vendo minha tela tudo bem se vocês chegarem aí vão dando Hello, já deixando o seu like aí no vídeo, quem estiver assistindo a gravação depois vai ter aqui embaixo a minutagem, tá, da aula e também se tu quiser seguir os teus estudos de inglês comigo do zero até o avançado do avançado, tudo que tem direito, né, com tudo num único lugar, 100% online, eu deixo aqui na descrição do vídeo um link para tu conhecer o meu curso completo, o Inglês com a tá? Uh, mas vamos ao que interessa, o que, que vamos aprender hoje, né, sem enrolação, meu povo? Nós vamos aprender. Opa, peraí, que deu a louca. Vamos aprender os Possessive Pronouns, porque na última aula, essa já é a quarta aula dessa série de aulas de inglês para iniciantes, né? As outras estão gravadas, se tu quiseres assistir. Na última aula, acho que foi, a gente aprendeu os Possessive Adjectives. Opa, deixa eu fechar aqui o programa que tá, tá pitando aqui, peraí. É. Os possessive adjectives, a gente viu, que são aqueles que vêm antes de um substantivo. Então, por exemplo, my house, your son, our dog, e assim vai, né? E aí hoje a gente vai ver os possessive pronouns, que são aqueles que não vêm antes de substantivo, vem sozinho, vem substituindo o que seria, por exemplo, my house, eu digo só mine. Se a pessoa sabe que eu tô me referindo a casa, e assim vai, né? Vamos ver o genitive case, que é aquele, talvez tu já tenhas ouvido em inglês, né? Por exemplo, ai, pera, pera, imagina se eu tô tapando o um negócio aqui, jamais faria isso. <laughs> uh, que é o que O genitive case. Por exemplo, em vez de a gente dizer the house of Ma Mary, né, Maria? The house of Mary, eu posso, eu, eu devo dizer Mary's house. Então, esse, isso aí chama-se genitive case. Então, vamos ver as regras de como usar? porque tudo tem a ver com possessivos, né? então eu trouxe tudo junto e já aproveitei já para botar mais conteúdo ainda e vamos falar dos plurais das palavras, então assim vai ser bastante gramática e regrinha hoje, mas são extremamente úteis para tu falares e escreveres também o inglês corretamente, né? E importantíssimas, eu, eu, eu admito, tá? A ah, esses, os possessive pronouns ok, os plurais também ok. Agora o genitive case, né? E esse uso do who's e tudo mais. Ah, então eu trouxe isso agora. Porque a gente viu o na aula das WH questions, que acho que foi também a aula passada, se eu não estou louca. Então, as WH questions, nas WH questions, a gente tinha o rus que pode funcionar como de quem, para falar de posse. E aí eu resolvi já seguir esse assunto. Mas admito que o genitive case e tudo mais, uh, normalmente eu ensino, e no meu curso é ensinado no módulo intermediário. Então, tudo bem, essa é uma série de aulas para iniciantes, mas uh, apesar de ser um pouquinho mais difícil, Difficilzinho de alguma forma, um conteúdo talvez mínima coisa mais avançado, eu resolvi trazer aqui. Espero que vocês gostem, espero que vocês aprendam. E, bom, basicamente é isso. Deixa eu só ver uma coisinha aqui, está tudo certinho. Ah, tinha gente que me deu oi e estava dando errado aqui no chat. Hello, Gustavo Milk! How are you doing, guys? I'm glad you're here, Ana! Eu já tô me avisando que eu tô cobrindo as coisas aqui, beleza. Vão me avisando, tá? Que eu, eu faço isso mesmo. Eu disse que não, eu quero. Eu vou ver se eu crio um quadrado, sabe? Um retângulo, no caso. Para câmera, em algum canto da imagem, não boto nada ali. Eu não preciso ficar mexendo a câmera, né? Bem melhor. Mas, enfim. Vamos começar então com os nossos po é, possessive pronouns, né? Eu botei aqui os possessive adjectives e possessive pronouns. Só para comparares também com o que a gente viu na aula passada. Já estou tirando daqui, fiquem bem calmos, tranquilos e serenos. É, no caso. Aí, ó, assim já tá bom, né? Que a gente viu na aula passada os possessive adjectives, que é essa, essa coluna aqui, né, da tabela. A gente já tinha visto os personal pronouns, né, na primeira ou segunda aula. né? E a gente vai ver, então, os possessive pronouns hoje. E aí, como tem tudo tem a ver com pronome, com possessivo, perdão, então é bom ver meio junto agora, né? Pra ter uma ideia de quando eu uso um, quando eu uso o outro, aquela coisa toda, certo? Então, vamos repetir os possessive pronouns, que é o que a gente vai aprender hoje? Repete lá: mine, yours, his, hers, its, its ours. Opa! Yours, theirs Bom, então, basicamente, tá? Se eu quero dizer esta é minha casa, eu vou dizer this is my house, porque tá vindo antes de house, que é um substantivo, então eu uso o adjetivo, que é o adjetivo que caracteriza, define, enfim, acompanha o substantivo, tá? Então, é, eu falei, esta é minha casa, né? This is my house. Agora eu posso mudar a estrutura da frase e dizer, esta casa é minha. Então eu digo this house is mine. É como se fosse dizer esta casa é a minha casa. Mas eu não preciso repetir o casa. Então esse mine já está sub, já substituindo ali o que seria um, um pronome, né? Um exemplo. A coisa. Né? Então ele já funciona como my house, uh, para não repetir. Então ele vai vir sozinho, ele vai vir depois de um, sei lá, um verbo, mas nunca antes de um substantivo, ok? e tem a função de pronome, uh, beleza? Então o mine se refere ao I, o yours, você é como se fosse meu, seu, dele, dela, né? Então se refere a he, ao she, ao it, né? Dele ou dela é pra, me referindo a coisas neutras, animais talvez, enfim, né? Uh, que mais? Nosso, é, seus, de vocês, né? E deles. Uh, no caso, uh, these cars, eu posso falar these cars are mine, esses carros são meus. Ou this house is mine. É tudo, não, não varia, entendeste? É da mesma forma que os, aqui os adjetivos uh, que não vão variar em, em número, enfim, né? O que varia é a coisa lá, se eu tiver, nesse caso, aqui depois um substantivo. Uh, adjetivo nunca é variável em, em número, né? E nem em gênero, enfim. Em... Inglês no caso, sim, em, gê em gênero, eu tenho, por exemplo, a beautiful que funciona mais para talvez para mulher, pretty, sei lá, handsome que é para homem, mas não tem assim feminino masculino que vai variando conforme, né? O que muda ali vai ser o substantivo e principalmente não varia em número, né? Tipo, meus carros, meu carro no português, a gente varia, né? Não no, no inglês, tipo, no, no português varia em gênero e número, eu posso dizer, por exemplo. Minha casa, meu carro. Minhas casas, meus carros. Então eu tenho meu, minha, meus, minhas. Mas no inglês não é my house, my car, my houses, my cars. É tudo my. Certo? Mas vamos focar aqui nesse aqui que é o novo que a gente tá aprendendo hoje, né? Eu trouxe, eu trouxe, é bom, eu trouxe uns exemplos, exemplos, para tu entenderes, né? O uso ainda um pouco mais, né? Repete lá. This is not yours. I love your car, but I prefer hers. That's not your backpack. It's mine. Um, aí aqui tem tipo como se fossem duas falas, né? Duas pessoas falando. Are these keys mine? No, they're his. Tinha mais? Não. Então assim, ó. Isso não é seu. Tá vindo substantivo depois? Não, né? Então, eu tenho que usar o possessive pronoun e não o possessive adjective. É, eu amo seu carro, mas eu prefiro o dela. Ao invés de eu dizer I love your car, but I prefer her car, repetindo aquela redundância né, do carro, eu falo hers. Já sabe-se que eu tô falando do carro. Então, ao invés de eu repetir usando her car... Né, troco ali o possessivo daí me referindo a ela mas utilizo de novo carro não eu só uso o possessive pronoun que equivale à coisa que a gente já comentou que a gente já sabe do que estamos aqui estamos nos referindo e aí bota só o possessivo uh, essa não é uh, aquela não é a sua ah eles eles usam o that no sentido de essa também né aquela ou enfim essa não é a sua mochila é a minha é minha, enfim. Então, ao invés de dizer it's my backpack, de novo, né, para não repetir, eu digo simplesmente it's mine. Uh, Are these keys mine? Essas chaves são minhas? Uh, não, elas são dele. Então, eu não digo no, they're his keys. A gente já sabe que está falando das chaves. Então, usa só o possessivo, que é o his. Que por acaso, voltando lá na tabela, o, o his fica igual, né? e o eles também fica igual no, nos dois tipos de possessivos, certo? bom, vamos lá, maravilhoso, deixa eu olhar o chat e ver se está tudo certinho, né, meu povo? Uh, uau, a Ana Lueca lueca tá assistindo de Angola, chocada, muito é muito a pessoa tá fez live semana de espanhol, tá ainda tá no, é very nice huh? Galerinha, quem chegar aí, já deixa um like na live, compartilha com os amigos para eles poderem aprender inglês com vocês, aquele babado todo, né? Mas vamos. Ai, que se tu quer aqui de paraquedas, se inscreve no canal, né? Seguimos então. É, vamos para a ah, vamos pro o genitive cases, os possessivos, etc. Mas eu queria relembrar que na outra aula a gente viu as W8 questions e entre dentre elas a gente tinha o who's que eu falei antes para vocês, né? E aí, só para recapitular, né? Que o RUS ele funciona, a gente viu lá, né? E que ele vai funcionar tanto uh, como. Cadê? Como cujo, cuja, cujos, cujas, que são esses casos aqui, uh, quanto para perguntar sobre posse, tipo, de quem é tal coisa. Tá? Então a gente tem aquele caso, né? Eu, eu amo alunos cujos cadernos são organizados. Né? É como se você, eu amo os alunos que têm os cadernos organizados. Né? Os quais as os cadernos organizados, sei lá, a gente não usa muito num no, no linguajar normal, digamos assim, o cujo, cuja, cujo, cuja, cujos, cujas, né? É estranho. It's weird. Ai, peraí, deixa eu destapar aqui. Ai, tomara que na, na página anterior eu não tenha tapado. Mas vamos lá. É, mas é correto e é. Eles usam certinho, né? Então a gente tem também que. Você sabe? Você conhece aquela garota cujos pais. É, Estavam divorciados, cujos pais, ou seja, a garota que tem os pais que são divorciados, é tipo isso, sabe? Então é, esse tem esse uso para o Porém, a gente vai focar hoje, como estamos falando de posse, vamos focar nesse uso do rose, que é o tipo de quem. Então, whose house is that? de quem é aquela casa? E a gente vai aprender também a responder isso. É da fulana, é do ciclano, é minha, é sua. Bom, esse é minha, é sua e tal, a gente usa o possessive pronoun que a gente já viu, né? Uh, mas a gente tem também o genitive case que a gente vai ver. Caso genitivo, né? Como que funciona? É pra dizer que é, por exemplo, se eu, se eu pergunto assim, que nem tinha aquela frase ali, whose house is that? De quem é aquela casa? Tô perguntando, né? Eu quero dizer que é minha, it, it is, né? Pra não repetir, that house is, a gente troca pelo pronome it, né? Isso a gente já viu. Mas enfim. It's mine, é minha, possessive pronoun, né? O pronome possessivo que a gente viu hoje. Então, uh, it's mine, é dela, it's hers, é dele, it's his, é nossa, it's ours, é deles, it's theirs, e assim vai, né? Agora, se eu, quis, se eu tiver um nome, uma palavra de quem é o, o, o dono o possuidor é a, a minha mãe é o seu filho é a sogra do fulano é o cachorro é o não sei o que que tem o dono aí a gente tem que usar uma outro um outro esquema uma regrinha de genitive case e a estrutura então primeiro para perguntar então fazer aquela estrutura ali porque a gente viu né whose house is that se eu traduzir para o português vai ficar tipo assim de quem casa uh, é aquela Muda um pouco a ordem. Então, como que funciona a ordem? A gente vai usar o whose, a gente vai usar a posse, nesse caso era casa, house, poderia ser car, poderia ser motorcycle, poderia ser apartment, uh, poderia ser uh, t-shirt, sei lá. O verbo to be que se refere a coisa, né? Então, por exemplo, whose house is, o is é o que eu, que eu uso para casa, né? Que é o it. Então, whose house is, e aí eu uso o complemento relacionado à a, a, a posse, né? Por exemplo, a, é, de quem é aquela casa, whose house is that, aquela. Depois o this, e este, esta, uh, aqueles, those, e assim vai, né? Bota um complemento. Mas então fica. Whose house is that? E se fosse para perguntar? De quem é aquela de quem é esta caneta? Como é que eu perguntaria? De quem é esta caneta? Whose pen is this era esta, né? This. Whose pen is this? De quem é esta caneta? Então a estrutura é um pouquinho, a ordem diferente do português, certo? Outra coisa, eu posso ter plural também. Como é que eu pergunto, então, por exemplo, de quem são? É, aqueles carros de quem são aqueles carros como é que eu perguntaria então eu vou dizer whose cars are those are porque aqui é plural né carros se fosse de quem é a, aquele carro whose car is that se é de quem são aqueles carros whose cars are those é bem doido esse conteúdo né tipo a estrutura e tal mas é isso aí e aí, para responder, a gente vai usar o pronome, tá? Aqui eu tô, tô falando, bom, de qualquer situação, né? Então, pronome, por exemplo. É, de quem é este carro? Whose car is this? Ah, aí eu troco o carro pelo it, né? Então eu digo, por exemplo, it is, ou abreviado it's, porque tem que usar o verbo to be, né? It's. E aí, se eu quero dizer que é meu, mine. Uso o possessive pronoun. Mas se eu quiser dizer que é da Júlia, eu vou dizer it's Julia's, com apóstrofo S, que é a regrinha que a gente já vai ver, tá? Então, uh, respondo basicamente assim, que mais? Um, tá, daí vamos ver as regrinhas. Uh, primeiro, ah tá, tem uns exemplinhos aqui, repete lá. Whose boyfriend is he? Uh, então ele é namorado de quem? Né? Tipo, aqui é uma estrutura mais doida ainda, né? Mas ele é namorado de quem? De quem ele, ele é namorado? Enfim, né? Uh, ah, e aí eu quero dizer que é o namorado da Julia. Então, his uh, Julia's boyfriend Namorado da Julia. Ou simplesmente Julia's porque eu já sei que eu tô falando namorado, não preciso repetir, né? O seguinte, uh, então primeiro veja como a ordem fica diferente. Se eu falo em português, eu vou dizer o namorado da Júlia. Júlia. Então, vem primeiro o namorado e depois a Júlia, que é a, a... De quem que é, né? A, o dono, a, o dono, o possuidor, digamos assim, né? Então, é, no inglês ao é contrário. Eu não uso o, o namorado e depois a Júlia. Eu uso... A Júlia, o dono e depois a coisa, que aqui nesse caso não é uma coisa, né? É o namorado. Então, por exemplo, o brinquedo do cachorro. Eu não vou dizer the toy of the boy, né? Of the. Do que, que era do cachorro? Of the dog. Uh, the toy of the dog. Eu não vou falar isso. Eu vou fazer essa estrutura aqui. Então, the dog's toy, tá? Uh, bom. A gente já vai ver mais detalhes, né? Repete os exemplos: My mother's house, his girlfriend's cat, their kids' toys, our parents' home. Foi. É, vamos lá. Regra geral, tá? Que nem eu falei, primeiro vem o dono da coisa e depois a coisa. Então, My Mother's House. Vem o dono da coisa com apóstrofo S, que é como se eu falasse é, tal coisa do tal. Então, isso aqui indica posse, tá? Não obrigatoriamente, tá? Pode ser um apóstrofo S, pode ser uma abreviação do, do has, pode ser uma abreviação do verbo to be is, né? Vocês já viram e, e enfim, vamos ver casos. Mas o ponto é que nesse caso que estamos falando de posse, é, então esse apóstrofo s indica que aquela coisa que vem depois é de quem desse aqui que está antes aqui junto com o apóstrofo s, ok? Então my mother's house, a casa da minha mãe. Uh, his girlfriend's cat, o gato uh, da namorada dele, certo? Mesmo esquema, então apóstrofo S. Agora, aqui ó, their kids' toys ou our parents' home, a gente não tem apóstrofo S. Por quê? Porque o dono da coisa já está no plural, é uma palavra no plural. Então, o brinquedo dos filhos deles, as crianças deles. A casa dos nossos pais, então já está no plural, né, já tá com um S. Eu posso botar, eu boto ali só um apóstrofo e não preciso botar um S extra, né? só o apóstrofo já me indica a posse. então their kids toys or parents home, beleza? tudo certo? mas temos mais detalhes. attention, porque aqui a gente tem várias exceções, detalhes, enfim, tá? espera um, aí, eu me mexer aqui, que eu saí do, do slide. repete lá. the door of the house, the miracles of Jesus The work, uh, the works of Hercules. The moon's surface. Anita is one of Brazil's most famous singers. The princess crown. Man's clothes. Beleza. Uh, acho que depois tinha mais detalhes, tá? Mas vamos por partes. Primeira regra: quando o dono da coisa for uma coisa ou tipo um, um, um ser inanimado, digamos assim, é, então a gente não usa aquela estrutura do genitive que a gente acabou de ver. A gente vai usar a, a tradução literal do português: a porta da, né, que é o d mais o a, da casa, tá? The floor of the apartment. The tire of the car. Né? A roda do carro, pneu do carro. Enfim, tá? The food of the refrigerator. A comida da geladeira, sei lá. Então, isso tudo a gente faz essa estrutura aqui basicona, que é o que ele tradução ao pé da letra. E não o genitive case, ok? Aqui, quando a gente fala de coisas da Bíblia, tá? Então, é, a gente, por mais que Jesus seria uma pessoa, no caso, e por lógica, a gente usaria aquela estrutura do genitive case, a gente não vai usar. A gente vai usar também essa tradução ao pé da letra, né? Os milagres de Jesus, certo? Uh, depois, aqui, uh, também coisas de literatura, histórias, coisas assim, então, é, ou do, dos antepassados, tipo assim. Sabe? Então, a gente também vai usar ao pé da letra. Por mais que Hercules seja um nome e eu poderia fazer aquele genitive case. Não, eles normalmente usam The Works of Hercules. Também tradução ao pé da letra. Uh, aqui eu botei também uns exemplos, tá? Mas tem vários casos. Então, eu botei The Moon Surface, né? O, a superfície da Lua. É, e a Anitta é uma das cantoras mais famosas do Brasil. No caso aqui que fala de país e tal, é, eu, às vezes eles usam assim ou eles usam aquele tradução ao pé da letra, tá? Mas tem vários casos que eles vão usar uh, que o, o dono, né, da posse possuidor, que nem aqui a lua, é, não é uma pessoa, um ser animado, enfim. Então, e mesmo assim eles usam com apóstrofo S, o genitive case. E aí é o caso, por exemplo, falando de planetas, de. Ai, vamos ver se eu vou lembrar de, de vários. Planetas. Uh... Essa, essa hora já, já, o cérebro já não funciona mais muito bem, sabe? Eu não botei aqui porque eu achei que eu ia lembrar de cabeça de todos, mas já deu um branco. Coisas de, de astros, enfim, de datas, tá? De períodos. De medidas, tipo quilo, né? Então, que eu falei de, de, de tempo, por exemplo, meses. Uh, esse caso aqui também pode ser, né? Do, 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 de, de países. Uh, tem algumas situações então que a gente faz diferente, né? Mas são exceções, né? Na regra geral é seres animados usa-se o s, Seres inanimados usa a tradução literal aqui. Aqui, um outro exemplo. Se eu tenho uma palavra, não é nem plural, certo? Mas. É, não é plural, mas já termina com S, por exemplo, princesa, princess. É, então, eu posso só a, a, adicionar o apóstrofo também, tá? E aqui tem o caso dos plurais irregulares, que aqui é o plural de homem, né? É homens, mas é, já tem o. Nevermind. É, ele. Eu tô, eu tô pensando em mil coisas que eu quero falar ao mesmo tempo. Vamos lá. Plural de homem. É homens. E não tem S, porque é um plural irregular. Depois a gente vai ver os plurais das palavras que tu vais entender, caso tu não saibas. Mas ele não tem S, né? É um plural que não tem S. Então eu vou adicionar o um apóstrofo S normal. Então as roupas dos homens, beleza? É, temos mais detalhes. Ó. É, repete lá, Thais's husband, my sister-in-law's job, Joseph Julia and Amber's House, Joseph's Julia's and Amber's Houses, Grandmas, Macy's. A friend of mine. Jennifer is a colleague of my sister's. For goodness sake. Então aqui tem vários detalhes para compartilhar com vocês, tá? Vamos lá. Let me just uh, drink some water. Hmm. Feel much better now. Galerinha que chegou, hello, welcome to the class and don't forget to leave a thumbs up if you like our, my, my live classes, right? Thank you so much, good evening and let's continue. Vamos lá, primeiro quando eu tenho um nome próprio, nome de uma pessoa, tá? E esse, claro, isso aqui tudo são detalhezinhos Tu não vai, talvez, memorizar de cara tudo, não, ou vai esquecer até amanhã? Não tem problema. O bom é revisar sempre que possível, fazer anotações que ajudam a memorizar e também para tu revisar isso quando possível, tirar um print, sei lá. É, mas, uh, tu, tem que compartilhar tudo contigo, todas as dicas. Mas, a regra geral é, que nem eu falei, seres animados, um, a gente bota um apóstrofo S, e inanimados, aquela tradução literal. The house of... Não, the, the door of the house, por exemplo. É, então essa é a regra principal. Aí se tu confundir alguma coisinha extra, não é tanto fim do mundo, vai meu, vai aprendendo aos pouquinhos. Mas vamos lá. Se a pessoa tem um nome próprio, né, o nome da pessoa já é com s, então eu uh, algumas pessoas só botam apóstrofo e algumas adicionam um apóstrofo s de novo. Pode ficar duplicado s, sem problemas. Então o marido da Thaís. E legal é que em alguns nomes é, eles acabam falando, por exemplo, não falam só Thaís é, Eles vão falar Thaíses, Thaíses husband né? É como se tivesse uns um dois S's né? Thaíses husband, como se fosse um plural doido, sei lá. Bom, outra coisa, quando a gente tem palavras compostas, que pode ser desde stepmother, né, que é a, a madrasta, que fica numa palavra só, stepmother, tudo junto. Ou compostas essas, tipo que eu tenho o, um, os ifings, né? Que sister-in-law seria a cunhada. Então, uh, ambos casos, a gente vai só botar o apóstrofo S no final de toda a composição ali, tá? Então, eu quero dizer o trabalho da minha cunhada, my sister-in-law's job, ok? Aqui nesse exemplo, eu queria mostrar que se eu tenho mais de uma pessoa, e eu quero dizer, por exemplo, Joseph, Julie and Amber, eles moram juntos, they live together, or they're uh, siblings, de repente eles são irmãos, né, brothers and sisters. Então, eles só têm uma casa, a casa é a mesma casa do Joseph, da Julie e da Amber. Nesse caso, eu posso falar dos três nomes e colocar o aposto S só no último e indica-se que a casa que eles moram é a mesma para todos. Já, se eu quiser falar da casa do Joseph, da Julie e da Amber, mas indicar que cada um tem a sua casa, they're just friends or something like that. É, então, nesse caso, eu vou botar o apóstrofo S indicando cada um, que cada um tem aquele item, que é a posse diferente de cada um. E aí pode ser, de repente, Joseph's Julius Joseph, and Amber's house, ou houses, né? Como é, é, são casas diferentes, eu botaria no plural, né? Houses, enfim. Outra coisa, é, se eu quero falar, por exemplo, é, eu vou na casa, eu vou à casa da minha mãe. É, seria I'm going to my mom's, my mother's, né? enfim, my mom's house ou my mom's home, né? Só que quando é a casa de alguém, se a gente colocar o nome da pessoa com apóstrofo S e fizer nesse né, genitive case. Uh, só com o nome da pessoa, dependendo do contexto da frase, a gente já entende que é a casa da pessoa. Eu não preciso dizer I love going to grandma's house. Não, I love going to grandma's direto. Ah, é. Onde você? Uh, where do you normally sleep? Onde é que você normalmente dorme? É grandma's. É my boyfriend's. Né? No meu namorado, na minha avó. Que já subentende-se que é na casa da minha avó, na casa do meu namorado. Só coloca a palavra, o termo, enfim. E pode ser o nome da pessoa também. E o apóstrofo esse. Aqui, ah, where are you going shopping for Christmas? Né? Onde é que você vai fazer compras para o Natal? É Macy's. Macy's é, Macy's é uma, uma loja bem conhecida nos Estados Unidos de departamento e coisa e tal. Então, eles falam, é Macy's, quer dizer que é na loja da Macy's, tipo assim, já subentende-se que é na loja tal. Preciso usar o termo loja depois, certo? Outra coisa, existe um termo chamado um, a friend of mine, um amigo meu. Então, eu não digo a friend mine, mine, eu digo a friend of mine, não, se, não fica a tradução igual do português, é um amigo meu, mas eles botam o of, Tá? A friend of hers, a friend of his, um student of theirs, sei lá, né? Então se usa muito. Uh, a of mine. Any man of mine, nada a ver a música, deixa eu pensar, não tinha uma música com isso aí? Sweet child, uh, oh, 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 sweet child of mine, Guns N' Roses? Então, sweet child of mine, né? Então, minha doce criança, meu doce filho, minha doce filha, enfim, né? Então, eu uso nessa estrutura, ok? Também existe uma coisa que se chama o duplo possessivo, duplo genitivo, ok? Genitivo case, enfim, que é o genitivo duplo, ai, enfim, o um nome assim, que é quando a gente diz, por exemplo, Jennifer is a colleague of, seria, né? A colleague of my sister. Né? Então, quando eu digo of oh, my sister, já se entende -se, que é da minha irmã. Certo? Mas eles usam esse of oh, my sister e ainda botam genitive case. Eles fazem um duplo possessivo. Existe esse caso também só para tu saber. Se tu ouvires e achares estranho. Ok? E também a gente usa, uh, às vezes, alguns esquemas de genitive case uh, que pode ser com sol apóstrofo, apóstrofo F, S, enfim. Quando a gente tem ditados populares, expressões idiomáticas, né? Principalmente expressões idiomáticas que já estão prontas ali. Por exemplo, for goodness sake, que é basicamente pelo amor de Deus, né? Uh, tem for donkey's ears, donkey's ears, que é por muito tempo. Uh, the, ride the bull's eyes, né? no Tipo, direto a, no, no, no ponto, no, no... Enfim. E aí... É, target, eu tava pensando. Já tá ali com o genitive case estruturado. Não, não se muda porque é simplesmente uma frase pronta, uma expressão, certo? Então, assim, basicamente são essas as dicas do genitive case. É, tem bastante esquemão, assim, tipo, bastante detalhe, regrinha, exceção e tudo mais, sim, mas são reais, são legais de vocês saberem aos pouquinhos, mas pelo menos a regra geral, aquela principal que eu falei, importante, é, e é basicamente isso, né? É muito útil, porque a gente fala de posse, de posse o tempo inteiro, seja dizer que é, que é meu, ou que é da Joana, ou que, né? Uh, this content has a lot, a lot of rules, diz o Igor. Hi Igor, how are you doing? Oh my God, é, eu, eu trouxe uma aula bem gramatical, bem assim, regrinhas, mas é importante, né? Enfim, o que, que eu digo? Gramática tá aí para nos ajudar, é importante a gente saber, né? E ela não é nossa inimiga e também não temos que odiá-la, temos que entendê-la. Não precisa tu memorizares que, por exemplo, ah, o nome dessa regra é Genitive Case. Quem se importa? Não sei que tu ensines o idioma, enfim. Tu só precisa saber que para dizer que a casa da Maria é verde eu tenho que dizer que Mary's house is green. Para saber que a casa da Maria é Mary's house, eu tenho que aprender ali uma gramática, certo? E aplicá-la. Bom, maravilhoso. O que, que temos mais? Vamos então para os plurais das palavras. No final, at the end of the class, we're going to have an exercise to see, to check, if you understood most of the rules, the exceptions and stuff. And you are... The only exception. So let's learn the, the rules of the words. Uh, the rules, the plurals of the words. Um, eu vou fazer o quê? Trouxe vários exemplos, tu repetes. Vou, não, vamos um por um, tá? Depois no final, qualquer coisa tu repete tudo. Porque eu botei um exemplo ou alguns exemplos para cada regra. A regra geral, né? E aí, de novo, tem umas exceções ali que são chatinhas, mas são pouquíssimos exemplos. Pouquíssimos casos. Então, vai memorizando aos pouquinhos, mas é importante que tu saibas, pelo menos, as mais usadas de cara, se possível, né? Vai memorizando. Depois, tu vai memorizando aos pouquinhos as mais chatinhas ou menos usadas, que tem menos exemplos, ok? Então, vamos lá. Primeiro eu trouxe caneta, né? Pen. A regra geral é adiciona-se só um S no final da palavra para fazer o plural. Então, digamos. A palavra não caiu em nenhuma das regras e exceções doidas que eu vou passar. Então, provavelmente a regra dela é só adicionar o S, que é a regra normal dos plural, de plural, né? Adiciono o S. Então, eu tenho pen, pens. Uh, notebook, notebooks. Uh, cell phone, cell phones. Bottle, né? Bem uma bottle, isso umas masfinge que é. Bottle, bottles. Uh, mask, masks. E assim vai. Bom, vamos lá. Essa é a regra geral. Outra regra. Palavras terminadas em S, dois S, SH, CH, X e Z, eu adiciono ES para fazer o plural. Exemplos. Já repete isso aqui. Pen, pens. Vai lá então. Bus, buses. Boss, bosses. Brush, Brushes. Watch, watches. Box, boxes. Blitz, blitzes. Tá? Então, a regra geral é só um, adicionar o ES ao final, tá? Uh, deixa eu ver se tinha alguma dica para dar sobre esse. Ah, tem algum, algumas palavrinhas tipo guess, fast. BUS, que algumas pessoas escrevem com dois s tá? Uh, no plural uh, então gas é g a s e mas para fazer o plural eu vou adicionar o ES, mas é, aí duplica por ser até um monossílabo terminado né que tu tem ali consoante vogal consoante aí eles acabam duplicando e fica uh, guesses, por exemplo com dois s buses mas não é todo mundo que faz assim tá maravilhoso Uh, palavras que terminadas, words ending in F, E, or just F. We take out, we take off, uh, letter F here, or F, E, and add V, E, S. And add V, E, S. Ok? Então repete lá. Wife, wives. Wolf, wolves. Tá? Então, terminadas em F ou FE, tiro o F ou FE, adiciono V e S. Palavras terminadas em Y e que precede, que antes vem uma consoante, So, words ending in Y and before you have a consonant, you take out letter Y, take off letter Y and add I, E, S. Repete lá, city, cities. Ok? Next rule, próxima regra. Palavras terminadas em O, a gente adiciona ES, né? Mesma regra daqui. Words ending in O, we add ES to make the plural. So, repeat after me, potato, potatoes, ok? Uh... Aí, aqui tem umas regras que, quer dizer, são exceções mesmo. Pouquíssimos casos uh, de palavras assim. Mas é bom eu compartilhar com vocês para vocês saberem. Nossa, oh, é minha cadeira doida. Fica aí, menina. Então, nós temos aqui como exemplo: cactus, que fica cacti. Vocês acreditam nisso? Que o plural é isso aqui? Meio doido, né? Repete lá: cactus, cacti. Bom. Palavras que terminem em S e S, no plural vão ficar com S e S. É, então, é doido porque começa com o, o item tem meio que o um som parece de um E, e o E aqui tem o um som parece com um I. Então, na hora de que a gente escuta, a gente acaba confundindo a escrita, achando que, tipo, como é, pela pronúncia, que a primeira seria com E e a segunda com I. Mas não, repete lá. Analysis análise troço doido, né? Palavras terminadas words ending in an -O, o n actually ending in o n we um, blá, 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 add actually phenomenon eh, yes <laughs> we take off o n and add a Ok? Repeat after me. Phenomenon. Phenomena. Tá? Então, um caso aqui termina com o N, tira o N e adiciona o A. É isso. Tudo bem até aí? Daí nós temos mais. Ah, tá. Daí que eu trouxe os... Tipo, são as exceções bem doidonas mesmo. Que são, nesta página, in this page, I brought to share with you The irregular, the irregular plurals, ok? Então, os plurais irregulares. Repete lá. Child, children. Person, people. Man, man. Woman, women. Foot, feet. Tooth, teeth. Goose, Giz, maus, mais. Dois mais dois, não. mais. É, então a gente tem criança, crianças, pessoa, pessoas, homem, homens, mulher, mulheres, pé, pés, uh, que serve tanto para o pé da pessoa. Mas como serve também para a altura, que eles usam pés, né? Polegadas, pés, essa coisa toda doida aí, né? Então, dente, dentes, ganso, gansos e... Pode ser rato, ratos ou então o mouse, né? Uh, aí tu pode perceber que os plurais são bem irregulares, não tem S no plural A gente está acostumado, né? Principalmente por, por causa do português Que os plurais têm S, mas nesse caso, não Tá? Então a gente tem que lembrar da escrita e tal. E às vezes é a pronúncia é uma sutil diferença. Então a gente vê, por exemplo, assim, ó, man mais aberto, mais a, man e men. Man, men. Man. Bem sutil, né? A aqui já muda, ó. Mesmo mudando também só o a do a pro e, a gente fala woman, women. Woman, women. Muda bastante. Esses aqui, ó, com o, o, fica com e, e. É, enfim, e aí, às vezes a pessoa vê children, lembra por acaso que significa criança, mas não lembra que é o plural de criança, que já tá no plural. Porque uh, acha que o plural tem que ter o S, né? Mesma coisa que people, a pessoa pensa que é pessoa, de repente, porque não tem o Szinho. Mas é, são plurais irregulares, não tem S, ok? E por último, eu trouxe palavras que não tem plural. Repete depois de mim e depois eu te dou umas dicas. Então a gente tem sheep, fish, fruit, species, deer, series, information. Então é o seguinte: é, ovelha, peixe, fruta, espécie, uh, viado, séries, série ou séries, informação. Essas palavras, você pode dizer que tem umas que terminam com S e umas que não, mas que uh, fica igual no singular e plural. Então, uh, I love watching series, quer dizer, eu adoro assistir séries. I loved this uh, series. Eu amei esta série. É sempre series. Uh, information não tem plural, mas eu posso usar outros termos para falar de plural, para dar a entender. Então, por exemplo, can you give me some information? or a piece of information? Sei lá. Uh, outra coisa F ah, tem alguns casos tá por exemplo fish, fruit não a regra é que não tem plural e isso é uma coisa legal eu gosto de trazer detalhes porque por exemplo se tu fores estudar inglês e talvez tu já tenhas estudado é, eles vão te dizer assim ó, fish não tem plural é one fish, five fish, ten fish, fruit one fruit, five fruit, uh, twelve fruit só que eles não te dizem que existe sim plural. Fruits, fishes. Enfim, né? seguindo aquelas regras que a gente viu. Né, com SH adiciona ES. O normal adiciona só S. Enfim. Quando que eu posso usar no plural? Quando, uh, por exemplo, se eu tiver 10 peixes da mesma espécie, então eu tenho 10 ten fish. Se eu tiver 10 peixes de espécies diferentes, eu posso falar I have five fishes. 10 fishes, me referindo à quantidade diferente de espécies daquele negócio. A mesma coisa, fruit. É, eu tenho 10 ten fruits, sei lá. Se eu tô me referindo a, a, a espécies, tipos de frutas diferentes, aceita-se que se use o plural fruits, ok? Gustavo, sim, até pega, pegar no tranco demora um pouco, mas vai. <laughs> Especially in English, right? But you're gonna do it. I'm so sure tô bem certo de que tu vai conseguir, hein? Eu achava que era só guess e quiz, que duplicavam s e o z, um, depois o es. Ah, não, é que é, é, basicamente, tá? Não, uh, alguns são opcionais, tipo bus, buses, mas a regra a gente vê que é tipo monossílabos terminam consoante, vogal, consoante. Duplica a última letra. No caso do quiz, é só porque é um monossílabo, porque no caso ele não tem consoante, vogal consoante, né? Bom, enfim, deixa eu raciocinar aqui porque o meu cérebro já tá, tá pifando, sabe? This mother uh, nowadays goes to bed super early, but. Uh, sometimes I have classes. And the problem is that when I have classes, I'm like. in another world. You know? <laughs> uh, my brain doesn't work anymore. Hello, Tarcisio, How are you doing? Sua so, aula está boa. Parabéns. Estou revisando aqui. Thank you so much. Vamos lá. Um, falei dos plurais, né? Vamos para os exercícios, então. The first ups. First exercise. I have a table here. With the possessive pronouns. I need you to fill in the blanks with the missing possessive pronouns. Então, aquele do que se refere ao I, ao eu, né? Qual que é o pronome possessivo? Vai, anota aí no chat, escreve, papel, como tu quiseres. E depois o dela, né? Do, daquele que a gente viu hoje, po, dos pronomes possessivos. Como é que fica o possessivo do, do she? e o do we né de nós como é que fica o pronome possessivo e deles né o do they como é que fica o pronome possessivo escrever este vou compartilhar já hein é, hein não, é information é information e series é series. Não serve pra tudo. É, é, Igor, essa regra é principalmente quando tu vai fazer mais, pra quando tu vai fazer tipo o. Por exemplo, o comparativo de superioridade. Né? She is bigger than me ela é maior que eu então eu uso uh, tem o big que é consoante vogal consoante é um então, monossílabo ali eu duplico o g né bigger bom vamos lá ai gente isso, eu eu não tava cobrindo antes o a tela né espero que não Seguimos. Então, faltava o mine, o hers, o ours e o theirs. Repete mais uma vez todos. Mine, yours, his, hers, its, ours, yours, theirs. Beleza? Uh, agora, write the possessive. Using the genitive case, então a gente tem, eu trouxe aqui tudo frases, assim, com a estrutura crua, assim, digamos, tradução a pé da letra do português, e tu tens que me dizer, tá certo? Ou se não, como é que eu posso substituir e fazer o possessivo correto é, de, disso aí que eu quero dizer, né? Então, the page of the book, está certo ou eu tenho que modificar alguma coisa? Eu não preciso modificar nada, porque como o dono é, é um ser inanimado, né, um objeto, enfim, então eu faço aquele estrutura, tipo, ao pé da letra mesmo, não uso o genitive case. Outro exemplo, o nome da mulher. Como é que eu vou, eu vou deixar assim ou eu vou uh, trocar e usar o genitive case? Me conta lá. vai ficar the woman's name, the woman's name. Então aí pega pego uma estrutura crua assim, né, tradução para da letra, sempre o dono da coisa vai ficar no final e a coisa que ele a posse dele vai ficar antes. No na estrutura do genitive case é o contrário, né? Então primeiro vem o dono com o apóstrofo s e depois a coisa, beleza? Mais um exemplo, the cars of those boys. Os carros daqueles garotos. Tem que deixar assim, tem que trocar. O que, que eu faço? Me conta lá. Eu vou seguir com os exercícios, galera. E depois, eu, no final, eu leio o que vocês mandaram mais, tá? Quem chegou depois, deixa um like aí, compartilha, se inscreve. Se é isso aqui de paraquedas, aquele babado todo, tá? Deixei aqui na descrição da live também o link para tu conheceres o meu curso completo e 100% online de inglês em inglês com a Marielle, e estudar tudo de tudo de tudo comigo. Meu Deus, que maranhão aqui o negócio todo. Só Jesus na causa. Aí, ó. É... Então vamos ver a respostinha desse. Fica Those Boys Cars. Então primeiro, eu já tenho a palavra no plural, já tenho S, então eu boto só aposto, não preciso botar o outro S, tá? E Uh, ah, e aqui quando eu digo, ó, os carros dos garotos, de, de, os, os carros daqueles garotos, uh, então eu pego a posse aqui, o apóstrofo é, S ou só apóstrofo vai indicar esse of, tá? E aí vem a coisa direto. No caso, é, eu não preciso mais usar o artigo, tá? Isso é uma dica importante, ó, tá vendo? Não vem o artigo aqui. Esse aqui, bom, não mudou. Então, isso é um detalhezinho também que eu esqueci de comentar, bem importante, tá? Sigo. The parents of Jennifer and Amber. Então vamos lá. Os pais da Jennifer and Amber. Só que tem que lembrar daquela regrinha: quando ela, they're not sisters, elas não são irmãs. Então cada uma tem os seus pais. Como que ficaria a estrutura? Pensa lá, como é que ficaria a estrutura? Bom, vai ficar Jennifer's and Amber's parents. Ó, sumiu o da de novo, né? Uh, o que, que acontece quando é a posse ali, né? É diferente para cada uma das pessoas e tá na frase. Então eu tenho que colocar o apóstrofo S em cada uma delas. Se elas fossem, if they were um, sisters, for example. And I wanted to, to make this structure, I would say Jennifer and Ambers with apostrophe S just after Ambers Amber <laughs> uh, and then parents to show that the parents are the same for Amber and Jennifer, okay? Uh, what else do we have? Translate the following questions into English. Lembra a estrutura doidona que eu expliquei lá no comecinho do, do da posse genitive Case e tudo mais Traduz para inglês. De quem é esta régua? Como é que eu faria esta pergunta em inglês? In English, é, como é que fica? De quem é esta régua? Como é que fica? Thank you, Jose. Thank you so much. Então, de quem é esta régua? Whose ruler is this? Galerinha que não nos segue no Instagram, segue lá, arroba inglêsCondriele, arroba segue o nosso Insta. Whose ruler is this? Então, primeiro vem o Whose, depois vem a, o item da posse ali, né? A possession. Uh, depois vem o Verb to be e depois o complemento ali que se refere à posse, né? Que no caso aqui, this, that, those, enfim, né? Ok? De quem é aquela casa? Como é que eu pergunto? Como é que fica a estrutura? De quem é aquela casa? Isso aqui, por exemplo, é uma coisa que vocês têm que pensar, né? Fazer estrutura na cabeça, que coisa mais doida, decorar. Em algum momento fica mais automático isso, tá? Então, por isso vocês precisam criar frases, se exercitar, treinar isso, revisar a aula se necessário e tal. Ok? Um... Próxima. Então, como é que fica? De quem é aquela casa? Fica whose house is that? Whose house is that? De quem é aquela casa, né? Se eu quisesse responder, é da Júlia. It's Julia's. Né? Se eu quisesse dizer é minha. It's mine. E esse it a do it's é, do verbo to be, tá? It's mine, ok? De quem é isto? De quem é isto? Como é que será que fica? De quem é isto? Fica whose is this? Whose is this? Porque eu não tenho mais uma coisa aqui, né? Então fica só whose is this. Uh, de quem são estes papéis? Agora, plural, pensa bem, lembra que eu dei a dica antes. De quem são estes papéis? De quem são estes papéis? Fica, whose papers are these? Então, eu tenho que pensar, whose papers, paper está no plural, então eu tenho que usar o verbo tivendo no plural, aqui era singular, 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 singular. Então, whose papers are these, que é estes, se diz these, se fosse aqueles, those, se é este, esta, this, aquela, aquele, that, e assim vai, ok? E temos mais um, ah, write the plural of the words below, então escreve o plural das palavras abaixo, é, como que é o plural de girl, como é que é o plural de girl? Girls, regra geral, só adiciona s. Girls, what's the plural of fruit? What's the plural of fruit? Fruit. <laughs> Tem aquela exceção que eu falei antes. Pode acontecer de vocês encontrarem fruits, mas a regra geral é fruit. Uh, plural de man? It's rainy man. Oh, hallelujah. It's rainy man. Hmm. Da Galerinha, man é man, é aquele plural irregular, né? Só troca o A pelo E. O plural de criterion, criterion. Lembram aqueles que terminam com on? Tipo, a gente viu phenomenon. Como é que ficava o plural? Como é que ficava o plural irregular? Como que fica? Fica criteria. Troca o, o n por A, certo? Criteria. Mais palavras parênteses, né? Parênteses. Como é que fica? Era o mesmo caso que a gente viu antes do. Hum, analysis, né? Analysis. Então fica. Parênteses. A gente tinha visto, né? Analysis. Né? Com ES no plural. Toy. Qual que é o plural de toy? What's a plural of toy? It's toys, é a regra geral, tá? Porque antes do Y aqui vem uma vogal, não caiam nesta pegadinha. Só tem aquela regra diferente quando é antes do Y vem consoante. Já vamos ver o caso, ó. Aqui sim, Y e antes vem consoante. Então, o que, que eu faço? Tiro o Y adiciono I e adiciono IES, I-E-S. Puppy, puppies, ok? Que é o filhotinho de cachorro. Tomato, tomato. Words ending in O, in O. What do we have to do to make them uh, the plural form, right? Uh, então, tomato, como é que fica? Tomatoes, tomatoes. E temos mais. Knife, como é que fica o plural? What's the plural of knife? What's the plural of knife? It's knives. Então, terminados em F ou FE, a gente tira o F ou FE e adiciona VES. Box, what's the plural of box? Boxes, boxes, né? terminadas aquelas em SH, CH, S, 2S, X, todo aquele negócio que a gente viu, adiciona ES, para fazer o plural. Focus, aqueles terminados em US. Né? A gente viu antes cactus. Essa era bem doidona e irregular. Como é que ficava o plural então? Do cactus, lembram? Ficava cacti, né? Aqui focus fica falsai, que doido. i, né? Fosci. Orange, orange, laranja. Como é que fica o plural de orange? What's the plural? Orange. Oranges. É o plural normal, já tem o um E ali, inclusive, né? Só adiciono o S. Oranges. good. Did you understand? I know uh, there are some difficult rules, some content of this class, some subjects are difficult, and it's, it's going to take a little time for you to memorize everything to know by heart. But um, just please try to learn, review the class if necessary, practice, and step by step, step by step, oh baby, you're going to learn. Everything, right? So we learned the possessive pronouns, the genitive case, the plurals, and these are super important for you in English. I brought a lot of content in just one class. I hope you can understand them. And, e me conte como é que vocês saíram nos exercícios. Já me contem se vocês têm dúvidas e se não já me deixem por favor um tchau tchau porque é, dá um delay sempre. Eu não quero ir embora sem um tchau de vocês, né? Um, deixa eu ver o que vocês mandaram aqui. Uh, pediram para falar sobre testes, né, IELTS, uh, etc. Então, eu não falo tanto sobre esses testes porque eu não sou especialista em, em nenhum deles, né. Uh, me perguntam se deveriam fazer testes de proficiência. Eu digo assim, eu é, não sei que tu queira muito fazer, né, e que tu precises por alguma razão fazer. Fora isso, é, eu não, não super indico porque eu acho que a gente não tem que se preocupar tanto com o nosso nível. A gente tem que se preocupar Uh, com a nossa evolução diária e o como a gente está se sentindo. Estou conseguindo me comunicar melhor? Estou evoluindo, sabe? E, e, e em relação a nível, somente se realmente o, o, te pedirem para um trabalho no exterior, para alguma documentação. para Eu já tive que fazer esse tipo de teste para fazer intercâmbio uh, nos Estados Unidos, eu já tive que fazer para dar aula em escola, alguns testes desse tipo. Uh, mas eu realmente, para mim, eu, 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 eu detesto esses testes. Tem um pouco de. um pouco, talvez bastante, né? Nunca fui muito atrás disso, de déficit de atenção. Então eu não consigo por muito tempo me focar numa coisa. Daí o que, que acontece? Esses testes, normalmente, não, não todos, mas alguns são bem longos. Tá? Chega uma hora que eu já não tenho mais cabeça, sabe? Já não tô mais concentrado E pior ainda, tem às vezes um texto, eles botam um textão assim. E aí, tu tens que ler tudo, ou às vezes ouvir, né? Um áudio, alguma coisa, e interpretar pra responder perguntas, ou enfim, pra começar. Eu eu, eu, nem, eu sou prof, né, nem poderia estar tá falando isso, mas eu tô sendo bem sincera. I hate. Uh, eu odeio, né? É, como é que chama? Interpretação de texto. E aí o que acontece? Eu tô lendo um texto, ou ouvindo um áudio lá. E quando chega no final, eu já esqueci, mesmo que eu tenha entendido tudo, eu tô no final, eu já esqueci tudo que eu tinha ouvido no começo. E aí eu já me embadanei. E às vezes, muitas vezes esses testes têm tempo. Ou tem o um máximo de vezes que tu podes ouvir, ou enfim, né? E aí eu não posso ficar ouvindo 700 vezes é, o texto, eu não posso ficar lendo mil vezes, senão eu perco o tempo do teste. E aí então, só Jesus. Então, às vezes, de repente, a pessoa pode não se sair tão bem. E não é nem porque ela não saiba a coisa, é porque ela não tem cabeça para ficar lá um. Tem pão fazendo um teste e coisa chata. Desculpa, é só minha, minha opinião sincera. Mas se vocês precisarem fazer, como já aconteceu comigo, tem que fazer, não adianta, né? Oh, bom, o que, que mais eu queria dizer pra vocês? O uh, que, que mais perguntaram? Fatter, né? Tem também esse exemplo, Igor, very nice. Às vezes eu fico confuso na hora da pronúncia para saber se é cars ou cars. Com a posse for é ou não. Na, na, na pronúncia é a mesma, né? A pronúncia é a mesma. Então tu tem que entender pelo contexto. É simples. Se eu falar, por exemplo, assim, ó: This is my car. Esse my já está dizendo que é a posse, que é meu. Não vou ter um genitive case. É meu carro. Eu estou usando só a palavra carro. My car. Ah, não, mas aí. Uh, sim, tu vai falar do plural e do genitive case, né? Quando a pronúncia é a mesma. Pensar, então. Oh, these are my cars. Esses são meus carros. né? Dá pra entender ali que eu tô falando do substantivo. Agora, se eu quiser dizer: é, Não vai ser cars, porque a gente não usa genitive case pra uh, uh, quando a posse é um ser inanimado, que é o caso de carro. Não, então não vai acontecer. Mas, por exemplo, eu quero dizer assim: ó: boyfriends ou boyfriends com apóstrofo S? Aí sim. Então eu posso dizer. Um, Their boyfriends. Os namorados delas, né? Their boyfriends. Então, é, ah, nesse caso, poderia ser as duas coisas, né? Interessante. Deixa eu até escrever isso aqui no chat. Ó. Aqui sim dá uma redundância. Tem casos que a gente vê de longe, só pelo contexto, que não é o genitive case. Que é só a palavra mesmo. Mas nesse caso, poderia ser... Deixa eu ver aqui. Deixa eu escrever pra fazer lógica mais na minha cabeça, tá? Sim. Então, mandei no chat. Primeiro, vou, vou começar pelo segundo, que é só o plural, tá? E tu pode ouvir um their boyfriends e a pronúncia é a mesma, se o apóstrofo S ou não. Então, quando, como é que eu vou saber se é o Genitive Case e se tem o apóstrofo S, né? Ou se é só o plural de namorado, que é boyfriends com S no final simples. Bom, então, se eu falar their boyfriends, eu quero dizer assim, por exemplo, ai. É... Quem são esses caras? Né, olha para as meninas. Que, uh, quem são esses caras? Aqueles caras, né? Who are those boys? Those men? Aí uh, eles, eles falam, ah, they are their boyfriends. Eles são namorados delas. Um exemplo, né? They're their boyfriends. Tu já entende que está falando do plural? Agora, se eu perguntar assim, ó, whose uh, girlfriends are these? De quem são essas namoradas? Doido, né? De quem são essas namoradas? Ah, uh, they are their boyfriends. Deixa eu pensar, como é que vai fechar essa resposta, meu Deus? They are their boyfriends. Não, não, não. não. Whose milkshakes are these? Deixa eu ver se agora vai fechar. Ai, prendeu o negócio aqui. Whose milkshakes are these? De quem são esses milkshakes? Ah, they are their boyfriends. Ou só, their boyfriends. Quer dizer que são dos namorados delas. They are their boyfriends. Então, eu tô perguntando, eu tenho que ter uma pergunta ali para falar, por exemplo, né, ou alguma que faça sentido eu falar de posse. Whose milkshakes are these? De quem são esses milkshakes? Aí sim, eu tenho que responder que são dos namorados delas. Então, tem que ter o um apóstrofo S para mostrar a posse, certo? Se não, dependendo do contexto, vai ser só o plural. Tem que, não adianta tem que ver pelo contexto, tá? É a mesma coisa que eu tenho, é... deixa eu escrever aqui para vocês no chat, três coisas que tem um, um, e tem vários casos assim, tá? Três palavras, coisas que têm a mesma pronúncia, tá? exatamente a mesma pronúncia, que é se si", de ver, se si", de mar, e letter C, a letra C. Então, se eu falar assim, por exemplo, Can you see that? Eu não vou estar perguntando, você, você pode mar aquilo? Você pode ser aquilo? Não, letra C, né? Uh, não, então é, você pode ver aquilo? Você consegue ver aquilo? Can you see that? Ou, oh, let's swim in the sea. Vamos nadar no, no ver? Vamos nadar na letra C? Não, vamos nadar no mar. Então, pelo contexto, eu vou entendendo o que, que é o que, certo? E assim vai. Uh, bom acho que é isso thank you so much uh, ninguém mandou mais dúvidas né uh, it was a pleasure being here with you guys very soon we're gonna have i don't know when but i'm gonna let you know follow us on instagram inglês com so you'll... i'll let you know when more we're gonna have more classes and stuff any news english tips etc there so Thank you so much, guys, Gustavo, for your messages, Tarcisio, and the ones of you who were attending the class live, you know, Igor, Milk, Ana, uh, I don't know who else, but thank you so much for participating, for attending the class. It was a pleasure being here with you, uh, Jose, uh, Joseph. <laughs> I hope to see, to see you next class don't forget to subscribe if you haven't subscribed yet uh, follow us on instagram inglescondrieli leave a thumbs up if you like this class and you want more and i love you guys have a good night a good week and if we don't talk to each other uh, before next year i don't know but maybe it might happen so i wish you a merry christmas a happy new year etc that i hope that 2022 can be like a very nice year for you that your dreams come true. You can study and learn a lot of English and a lot of things anything you wish. Okay, that is possible at least. <laughs> so, have a good night, guys. Love you. See you soon. Bye.